E aí, Joe, vou deixar uma dica para você aí, que está na obra precisando desmontar umas portas para pintar. De repente você não sabe dessa. Se você já sabe, firmeza. E se você não sabe, absorve a informação. Se está na obra aí, tua chavezinha Allen, está com a chave Allen aí errada, que não cabe, ou explanou, não entra nesse buraco aqui, ó. Entendeu? Ou você perdeu, enfim. Tem uma solução, vai pegar uma chavezinha de fenda, ó. Chave de fenda é daquela fininha, vagabunda que você encontra em qualquer lugar aí, vai encaixar ela aqui, ó. Você vai ver agora a transformação. Essa é a chave e essa é a ferramenta. Tá aí. O que você vai fazer? Se ela tiver parafuso dos dois lados, você vai fazer o mesmo esquema aqui, ó. Pegar a chavinha de fenda fininha, tá vendo? Ó. E substituir, caso a sua chave em Allen esteja espanada, ou você não tenha ela na medida aí, ou você perdeu, tá? Perdeu dentro da obra, enfim, por algum motivo. Vale a pena, eu uso muito isso aqui. Comenta pra mim aí o que vocês acharam, se vocês sabiam dessa aqui ou não. Se vocês sabiam, show de bola. Se você não sabia, agora tá sabendo.